Vamos para minhas enquetes. Enquete lá do canal Fala Gogô, Caio tá com 37%. Guipa 36, e sete, Gipa trinta e seis 28%. vinte Nessa minha enquete o Caio tá 1% na frente aí do do Gipa e tem quatrocentos e onze mil votos. O canal do YouTube André Gogô, a Edilene tá com 37%. e sete, Gipa tá com 33%. e Caio tá com 30%. Estão praticamente quase empatados aí os três, né? Essa é a enquete do YouTube temos mais ou menos sete mil votos. Sete Mil votos. E o meu Twitter é André Gogô aqui, ó. Me segue lá no Twitter, André Gogô. Guipa tá com 60, Caio tá com 12 e Edilene 28. Caraca, 60, hein? Tivemos aqui no Twitter mais de 280 votos. E aí, você tá salvando quem? Guipa? Você tá salvando Guipa? Você tá salvando a Edilene ou você tá salvando o Caio? Já deixa o um comentário, deixa o um coração para mais vídeos como esse. Estamos juntos misturado, é nós.